ajudar ela a encontrar os brinquedinhos dentro da moeba. Vamos lá, Cecília? Você tá preparada? Tô. Então, Cecília, bora lá. Qual é a primeira cor? É a roxa. Isso, então vê qual é a surpresa que tem dentro da Eu roxa. vou tirar. Yes! Bolinha. É uma bolinha, coloca aqui. E agora? A laranja. Vou deixar ela ver. O que é isso, Cecília? É o computador. É o computador É o computador de quem? Da Barbie. Mostra pra câmera. Qual é a próxima cor? Essa aqui. Qual é? É a verde. Muito bem. Ah, Deixa eu procurar o outro. cadê a outra parte? Tem mais uma eu acho que Ah, tem que montar, né? O que que é isso? foi. É a girafinha. É a Eu girafinha. vou montar. Montar ela. Deixa eu tirar aqui. Tá bom. Deixa eu tirar aqui. Muito bem. Vamos colocar aqui Vou botar aqui. e botar a girafinha aqui. Agora, Agora, qual é essa cor? amarela. Yellow. O que que é isso, Cecília? Um anelzinho. Um anelzinho lindo. Cecília, você me empresta esse seu anel lindo? Coloca aqui. Ai, Cecília, eu amei isso. Oi, Cecília. Oi, tudo bem? Tudo bem? Você deixa eu achar o que tem dentro dessa amoeba com você? Ah, então tá, eu vou ficar aqui do seu lado. Mas você vai pegar esse lado. Pega um pouquinho pra mim. Ai, é muito gelado, Cecilinha. Eu quero descobrir o que tem